Quando alguém me ofender, quando alguém me machucar, com gesto ou palavra, vou olhar na direção do teu amor e dizer: ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Que não há de mágoas, nem rancores, que não leve o fardo da ingratidão. Dá-me um novo coração. Quando a dor da traição, quando a cruz da solidão pesar sobre os ombros, vou andar na direção do teu altar e pedir: ó meu Senhor, eu quero ter igual ao teu. Ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. E não alimente mágoas, nem rancores, que não leve o fardo da ingratidão. Dá-me um novo coração. Quando alguém me injustiçar, quando me caluniar com o peso do ódio, vou buscar a luz que nasce do teu peito e dizer: ó meu Senhor, eu quero ter um coração igual ao teu. Ó meu Senhor, quero ter um coração igual ao teu. E não alimente mágoas, nem rancores, e não leve o fardo da ingratidão. Dá-me um novo coração. Muito boa noite, é com muita alegria que nós começamos mais um programa de direção espiritual hoje, 1º de junho, abrindo o mês do coração de Jesus, essa mística que será sempre atual para nós, e também um desafio, porque não é fácil a gente ter um coração semelhante ao coração de Jesus. Eu me recordo que essa foi a primeira teologia que eu tive a oportunidade de aprender, e foi com minha mãe, quando eu perguntei para ela o porquê da imagem do coração de Jesus ter o coração para fora. E ela me disse de maneira muito simples, e nunca mais saiu de mim: meu filho, é porque ele não tem nada a esconder. E depois, quando eu tive a oportunidade de ser educado na fé, sob a influência dessa mulher, que já trazia em si as marcas do coração de Jesus, e interessante, quanto mais eu vejo minha mãe envelhecer, mais eu identifico nela as características de Jesus. Uma mulher que está cada vez mais parecida com o coração do meu mestre. Eu fico muito honrado de ser filho dela e de ter aprendido com ela essa devoção também. O coração de Jesus que fez parte da minha vida, da minha infância, da minha história, depois da minha formação como padre. Tive a graça de fazer os meus estudos lá, na congregação do Sagrado Coração de Jesus. E mais do que estudar, tive a oportunidade de aprender essa mística no meu dia a dia, de apreendê-la com uma proposta muito concreta de ser gente. Porque se tem uma riqueza que a congregação me fez possuir e que jamais sairá de mim, é a oportunidade de amar Deus na experiência humana que faço. Eu não cresci num meio teológico alienado. Eu não estudei num meio alienado, não. A espiritualidade do coração de Jesus dentro da congregação é muito encarnada. E tive a graça de aprender o o que é essencial para mim hoje como padre, que é a oportunidade que eu tenho de amar o ser humano, as questões humanas, à luz do coração de Jesus. E hoje eu vivo o meu desafio como padre, como cristão. Eu não dissocio as duas vocações em mim, porque é no mesmo pacote que eu preciso dar conta das duas. Eu preciso ser cristão nas minhas atitudes. Eu preciso ser cristão nos meus pensamentos. Eu preciso ser cristão nas minhas palavras, nas minhas escolhas. E quanto mais eu conheço o coração de Jesus, que é o parâmetro para as minhas escolhas, maior é a oportunidade que eu tenho de vasculhar as minhas incoerências, os lugares onde eu ainda não sou devidamente cristão. E ali, à luz dele, que me ama mesmo quando sou pecador, ter a oportunidade de corrigir os meus erros. Ter a oportunidade de tornar-me um ser humano melhor. E eu lhe convido, você que também, de alguma forma, participa dessa espiritualidade, já que a igreja é misericordiosa a partir do coração de Jesus, e nós estamos sendo convidados a viver uma igreja misericordiosa neste ano, ano da misericórdia, a gente abrir esse mês do coração de Jesus, com o compromisso de tornar o nosso cristianismo mais concreto, mais vivo e mais coerente. E hoje, para ajudar a refletir esse início do mês do coração de Jesus, ele que também é padre do coração de Jesus, que é o grande responsável por muita coisa na minha vida, eu sempre digo que eu não tenho o direito de dizer o meu nome sem me recordar do nome dele. Me abriu portas, me deu oportunidades, tornou-se uma pessoa que de fato me amou no momento que eu precisava ser amado, me orientou no momento que eu precisava ser orientado, para que hoje eu pudesse exercer o meu ministério como eu exerço. Meu querido amigo, Padre Joãozinho, vem cá, meu professor. Seja bem-vindo, viu? Muito obrigado. Tudo seu bem? Christian. Boa noite, seu Christian. Oi, Cris. Tudo certo? Esse piano aí, maravilhoso. Padre Joãozinho, como é que o senhor vive no seu dia a dia os desafios de ser um padre do coração de Jesus e ensinar esse povo essa mística? Porque é tão simples, né, padre? Mas ao mesmo tempo o mundo tem sido tão contrário à mística do coração de Jesus, à mística da misericórdia. Como é que você hoje vive isso no seu dia a dia? Sabe, Fábio, existem coisas que parecem óbvias e a gente... parece que a gente nunca viu e depois que vê, parece que vê sempre. É como aquela pessoa que você não conhecia, de repente você vê a primeira vez e aí você começa... não para de ver, né? Toda depois, hora, né? Parece toda que você vê a pessoa e descobre até que já esteve com ela na mesma escola, não sei o quê. E a espiritualidade do coração de Jesus é tão comum, tão cheia de saberes que todo mundo sabe, mas de repente eu observei o lado aberto de Cristo na cruz. E comecei a observar que aquilo tinha um sentido para o meu xará, o apóstolo João, que ele ficou olhando lá, tá, no João 19, né? Ó, o lado estava aberto porque um soldado chegou, ele é insistente, né? Transpassou o lado com uma lança, saiu sangue, saiu água, aquele que viu dá testemunho, o testemunho dele é verdadeiro, ele sabe que está dizendo a verdade, olha quanta insistência. E eu escuto falar disso desde que eu era criança, quando entrei no seminário. Você também deve ter feito a mesma experiência, né? Coração de Jesus, a parte da mãe, né? Exatamente. No seminário, em 1976 eu entrei, né? Com 11 anos. Era uma criança. Outro dia uma pessoa me perguntando, como é que você conheceu o Padre Joãozinho? Eu falei, conheci ele seminarista com a mão queimada. É verdade. Eu estava fazendo minha viagem de férias, na 8ª série, a gente ganhou um presente do Padre Aurélio, na época. Ele nos trouxe de Kombi para conhecer o mar. E eu me lembro quando eu cheguei no conventinho, o senhor estava lá... Foi com limão. Queimou com limão, isso mesmo. Limão no sol. É. Mas, e então, de repente, eu me dei conta que amar é abrir. Olha que simples. Coisa óbvia. Hoje eu olho para isso e digo, mas isso é verdade. Amar é abrir a mão, abrir a mente. Porque a palavra amor, e o coração é a metáfora do amor... do amor íntegro e integrado, do amor inteiro, do amor não aos pedaços, né? Do amor honesto, do amor verdadeiro. O amor, ele é uma palavra tão comum que significa tudo, ou seja, não significa nada. Muita gente confunde com paixão, até com tempero de comida. Tudo é amor, não é? Mas o que é amar? E aí tem aquele poema de Camões, né? O amor é um fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é cuidar que se ganha em se perder. É a frase de Jesus. Quem quiser ganhar vai perder, quem aceitar perder vai ganhar. Ou seja, amar é abrir. E aí foi que eu fiquei vendo esse negócio de amar é abrir, e vi que para abrir a mão tem 5 dedos, e eu pensei, será que quais são os segredos do amor? E aí que veio a ideia de escrever um livro sobre os 5 segredos do amor. E quais são eles, padre? Então, na verdade, estamos lançando agora, né? Acabou de sair. Acabou de sair. Aliás, a parceria da editora Petra com a Canção Nova. Canção Nova. Você pode adquirir através do site da Canção Nova. Se você ligar aqui, por exemplo, agora, neste momento, você já aproveita e faz a encomenda do seu. 0 Operadora 12 3186 2600. Embora você encontre esse livro em todas as livrarias do Brasil, se você compra diretamente da Canção Nova, você está ajudando a manter essa obra no ar. Olha, Fábio, os 5 segredos do amor. Você escreveu quando esse livro? Esse ano. Que situação foi? Esse ano. Na verdade, esse livro... Isso é um pouco o desdobramento do mini-sermão, não? Também. Teve inspiração lá também? Também. Tem um pouco do mini-sermão, tem um pouco de 20 livros que eu queria escrever e nunca escrevi, que são Os Remédios Essenciais para uma Vida Equilibrada e Feliz, As Leis da Atração, muito do magistério do Papa Francisco, que fala que é uma igreja de portas abertas, e aquele negócio ficou na minha cabeça. Amar é abrir. Eu tinha lançado aqui pela Canção Nova As Sete Virtudes do Líder Amoroso, né? Que é sobre amabilidade, e depois, amorosidade, depois como liderar pessoas difíceis, sobre amabilidade, o primeiro passo para o sucesso, que é um jeito de falar do amor, mas esse negócio, o que é mesmo amor? Objetivamente, amar é abrir. Então eu fiquei pensando assim, será que o amor tem um código, ou tem alguns códigos, tipo uma senha, né? Qualquer lugar onde a gente chega, o pessoal pergunta... Primeira coisa que a gente quer, né? Qual é a senha? Para nos dar acesso a alguma coisa. Né? E será que o céu também tem uma senha? Né? Sei lá, eu fui procurar na Bíblia, e no livro eu conto essa história. Né? Então, quantos caracteres teria a senha para alcançar uma vida equilibrada, feliz, saudável, amorosa e amável? Eu cheguei à conclusão que são 5. Davi tinha 5 pedrinhas naquela sacolinha, com uma delas ele venceu Golias. Ali a Bíblia começa com 5 livros do Pentateuco. Jesus tinha 5 chagas. Esse negócio de 5 é muito recorrente, né? A palavra Jesus tem 5 letras. David tem 5 letras. Então, esse número na Bíblia é muito eloquente, tanto que é a união de 3, que é o número de Deus, com 2, que é as duas naturezas de Cristo. Em muitas imagens de Jesus, ele aparece assim, né? E os orientais fazem o sinal da cruz assim, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ou seja, a Trindade. E aí eu fiquei pensando, mas será que Jesus não deu uma chave? Será que ele não deu uma dica? E um mestre da lei chegou para ele e perguntou assim, qual é o código para entrar no céu? Qual é o mandamento maior? Qual é o resumo da Bíblia? E ele disse, escuta. Escuta, primeira palavra. Em hebraico é Shemá, atenção. Te abre, né? O segredo é o seguinte, amar, primeiro código. Segundo, a Deus. Terceiro, sobre todas as coisas. Quarto, e ao próximo. Quinto, como a si mesmo. É um sinal da cruz e um sinal da luz. Eu agora tenho feito assim, ó, com a mão fechada no meu coração, e eu abro para lembrar que amar é abrir o coração, a mente, os ouvidos, enfim, abrir minha vida, abrir os braços, não é? E nessa dimensão de abertura, me abrir a totalidade que é Deus, onde eu encontro um Pai. Me abrir a natureza, que é um jardim criado por Deus, maravilhoso, com o qual eu devo viver uma relação de intimidade com a criação, é maravilhoso, né? Tomar um banho e conversar com a água. São Francisco de Assis nos ensina isso, né? Louvado sejas, meu Senhor, pelo vento, pelo ar. Ai, que bom, estou respirando, estou vivo, né? E ao próximo. onde eu encontro Jesus. E como a si mesmo, Santo Agostinho dizia, Deus é mais íntimo a mim do que eu mesmo, o Espírito Santo habita em mim. Então eu encontro Deus no reflexo das coisas, eu encontro Deus no céu, que é Pai, eu encontro Deus no outro, que é Jesus, e eu encontro Deus em mim mesmo, que é o Espírito Santo. E eu fui pesquisando esse negócio, e tudo isso está no livro, com desenhos e tal, para explicar, que essa era a graça original. Aí a vida tinha graça. E o paraíso era o equilíbrio dessas dimensões que me deixavam íntegro e integrado com essas 4 dimensões, que terminava numa 5ª, que era a integridade, o eu total, não é? Mas como no meio do caminho sempre tem uma pedra, não é? O ser humano ouviu a voz errada, ouviu a pessoa errada, não é? E inverteu a coisa. O que devia estar embaixo foi lá para cima, se tornou Deus, as coisas começaram a determinar a vida humana, e Deus que estava lá em cima foi para o lado, então quiseram ser iguais a Deus, e o irmão que estava do lado foi para baixo, então virou coisa. É o estupro, não é? Que está em voga agora, não é? Irmão que massacra irmão. E aí aquela dimensão do eu mesmo, você trabalha isso naquele livro, Quem Me Roubou de Mim, não é? Esse é novo também, né? Tem uma nova edição, né? Uma cara nova, é. Qual? O sofrimento bater à sua porta. Eu me perco. Eu perco a minha identidade. Ou seja, anulo a minha identidade original. O ser humano lá naquele mito de Gênesis 1-11, é interessante porque ele narra esse mapa, né? Mapa da felicidade e também o segredo da infelicidade. Então, quando Deus chega no jardim e quer conversar com os nossos primeiros pais, eles estão maquiados, eles estão mascarados, eles estão vestindo roupas. Aquela nudez maravilhosa, original, né, se perdeu. Teve que inventar a hipocrisia. Mil coisas sobre isso. Para não ter contato com essa nudez. E aí eu estou agora desenvolvendo uma ideia, Fábio, e está no livro também a intuição original, que é a lei da atração. Então, eu percebi que para cada uma... É um capítulo daqui, né? A lei da atração. As leis da atração estão nessas 5 dimensões. Aqui no livro eu trato de cada um dos 5 códigos, não é? O amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Depois, apenas para resumir, lá no final eu percebo como Maria viveu essa integridade de maneira perfeita e como houve quem roubasse a senha do céu. E essa ideia, eu tenho que dizer aqui, eu também roubei de um bispo argentino chamado Dom Virgínio Bressanelli, que foi superior-geral da nossa congregação. Ele pregou um retiro esse ano aí em Atibaia e eu participei. E a certa altura ele disse, vocês já perceberam que poucas pessoas chamaram Jesus de Jesus? Eu parei para pensar. Eu falei, sabe o que é verdade? Dos apóstolos, nenhum chamou ele de Jesus. Mestre, Rabi, Senhor, o cego Bartimeu chamou. Jesus, filho de Davi, tem pena de mim. Só gente lascada. Até o demônio na sinagoga de Cafarnaum chamou ele de Jesus. Disse que ele sabia quem ele era. E o bom ladrão na cruz falou, Jesus. Quer dizer, meu Deus Salvador, Yeshua, lembra-te de mim quando estiveres no céu. E esse é o código. Jesus. Jesus é o nome que os primeiros cristãos repetiam sem parar. 5 letras, né? Jesus. Então, os 5 segredos do amor, no fundo, é viver essa dimensão de Cristo. Cristo vive em mim. Mas essa integridade cristã, esse equilíbrio vital, esse segredo da paz, desse Shalom, que é isso, né? Paz é isso, né? É Shalom, é integridade, é harmonia, é estar de bem, né? É estar saudável, estar feliz. Ele tem leis de atração. Então, há uma lei da gravidade. Olha que legal. Se eu soltar esse livro, ele vai cair. Ele vai ser atraído para a terra. Nós também somos atraídos para a terra. Há uma dimensão terrena que nos atrai. Mas se eu soltar a minha alma, ela vai subir. Então, há uma dimensão de sopro em mim que tende a subir. Santa Terezinha do Menino Jesus tem trechos assim escritos maravilhosos. Ela fala que ela é um passarinho, que Jesus vai levar ela para o céu como num elevador. É a ideia da atração. O Padre Léo tinha isso muito claro. Buscai as coisas do alto. Tornou-se um momento crucial na vida dele isso, né? Percebeu? A lei da gravidade. Ele foi muito térreo mesmo, né? A gente que viveu com o Léo sabe. Né? Tanto que ele enfrentou os desafios. Mas você não tem a impressão de que no final ele estava feito um bicho da seda? Sim, completamente. Quer dizer, soltando... Virou outra pessoa. É, né? Outra pessoa. Meu pai foi assim também. Meu pai também morreu de câncer. E no final da vida, assim, na última semana, eu tinha a impressão que eu estava diante de um anjo. Né? Por quê? Aquela impureza toda do homem que bebia, o homem que fumava... Foi purificada, né? Purificada. É, ele pediu, coloca na minha sepultura, eu quis ser bom. Né? É, as coisas do céu nos atraem. Mas não há só a lei da atração pela terra e atração pelo céu. Há uma atração pelo outro. Uma espécie de libido. Mas não é só uma libido sexual ou sensual ou erótica. Isso também existe e é bom. Não é? Entre casais, maravilhoso o erotismo. O Papa falou isso agora na Amoris Laetitia, na carta maravilhosa para casais. Agora, há uma lei da proximidade que o Papa Francisco... A tendência a me tornar próximo do outro. Estou estudando muito Madre Teresa de Calcutá agora. Impressionante. A força, o magnetismo pessoal. Você não faz ideia a experiência que eu tive com as irmãs dela em Gaza. Ah, você esteve lá agora, né? Meu Deus do céu. Há muito tempo eu não me sentia tão tocado. Você está falando, você está descrevendo o que eu vivi. Uma atração térrea numa situação que me elevava. Era uma contradição. Missionárias da caridade, missionárias do amor. Que não se deixam nem fotografar. Não. Eu voltei, inclusive, em breve, eu estou só esperando ir ao ar a reportagem do Fantástico. Eu quero iniciar um trabalho hoje aqui no Brasil de ajuda à comunidade cristã que vive em Gaza, que é liderada pelo Padre Mário. Mas a gente não pode nem fazer propaganda delas. Eu quis ajudar lá no dia, ajudei pessoalmente, mas voltei para o Brasil com um desejo muito grande. E eu... Pedi, irmã, a gente não pode nem tirar uma foto com a senhora. E ela sorrindo, né? Não. Sim, não, ela diz ou não sorrindo. O sorriso mais lindo do mundo e dizendo, não, nós não fazemos propaganda à caridade. Oh, se Fábio, o senhor quiser nos ajudar, será muito bem-vindo. Fábio, eu volto. Que eles acreditem por aquilo que o senhor disser de nós. Foi o que ela me falou. Eu quero participar desse negócio aí, sabe? Com o maior prazer. Mas eu vou voltar aqui, é que eu ainda não posso falar tudo sobre um outro livro, né? Uhum. E que tem a ver com as missionárias da caridade, mas eu não consegui entrevistar elas de jeito nenhum. Eu digo isso, foi uma experiência humana que há muito tempo eu não me sentia tão atraído por uma realidade, por um conjunto de pessoas que não tinha nada a ver comigo. Elas só cuidam de muçulmanos porque, embora a iniciativa seja cristã, João, nenhuma daquelas, elas atendem crianças, 60 crianças rejeitadas, todas elas com deficiências. E essas crianças são filhas de muçulmanos, não são cristãs. Elas são cristãs, estão num ambiente de perseguição ao cristianismo e estão lá cuidando dos filhos rejeitados dos muçulmanos. É lindo. É justamente isso que você falou. Uma atração que me reporta algo que é superior. Eu gosto muito porque elas são muito algodão. Aquela roupa da Madre Teresa era um pano mais pobre que tinha em Calcutá. Elas são muito suadas, né? De proximidade, elas não têm medo do abraço, mesmo, não tem, não. Se reconciliar com o corpo do outro. E olha, João Paulo II falou disso, na Teologia do Corpo, Francisco está falando muito disso, né? Terminou todo um tempo de ácida questão de pedofilia, né? E nós entramos agora com um Papa que tem coragem de abraçar. Isso é lindo, é maravilhoso. É tátil, né? É tátil. João, conversa tá boa, nós vamos fazer um intervalinho, senão a gente não percebe o tempo passar. É assim mesmo, quando a prosa é boa, a gente não percebe o tempo passar. Obrigado você que está conosco, a gente volta rapidinho, continuando essa conversa agradável, mais que isso, enriquecedora para todos nós. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Muito obrigado você que participa conosco. Quero dizer que amanhã estarei em Belém do Pará, no show Piano e Voz, lá no Teatro da Paz. Estou muito feliz de poder voltar a essa terra que amo tanto. No dia 5, no próximo domingo, nós estaremos aí em Franca, fazendo um evento para ajudar a comunidade Halel. Nossa querida tia Lolita, que tem essa iniciativa maravilhosa, um trabalho evangelizador, que tem desdobramentos sociais. Então, no domingo, dia 5, nós estaremos aí nesse poliesportivo, em Franca, para um grande show, um novo show que chama-se A Estrada Sou Eu. Você é nosso convidado para estar conosco e juntamente com a comunidade Halel que está organizando. No dia 7 eu estarei em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. No dia 10 em Fortaleza, dia 12 Santa Bárbara, dia 14 Campina Grande, o forró, o maior forró do mundo. No dia 16 em Goiânia e no dia 18 em Belo Horizonte. Essa é a nossa agenda para o mês de junho. Lembrando que se você quiser peregrinar conosco em outubro, nós faremos uma viagem, vamos aproveitar a mística do Ano da Misericórdia e faremos uma peregrinação que vai começar no dia 18 e vai até o dia 30 de outubro. Então programe se você quiser conhecer conosco a Terra da Misericórdia, nós vamos à Polônia, também passaremos pela República Tcheca e depois iremos conhecer o Santuário de Nossa Senhora Três Vezes Admirável, na Alemanha. Ligue no telefone que aparece aí na sua tela. É uma viagem organizada pela Obra de Maria e pela Canção Nova. Vocês sabem que essas viagens também ajudam a manter esse trabalho no ar. Eu queria fazer aqui uma menção a duas pessoas que eu não conheço pessoalmente, são tios do Everson, que trabalha comigo há 8 anos. Essa família passou por um momento muito difícil, que é a Iuli e o Evandro. Iuli e Evandro são pais do Heitor. E Iuli é irmã do Emanuel. Emanuel saiu para passear com o Heitor e os dois se acidentaram e morreram. Iuli precisou sepultar no mesmo dia o irmão e o filho. E a Miriam, que é a mãe do Emanuel. E nós ficamos muito, eu particularmente acompanhei a história de longe e senti profundamente esse momento de dor da família e gostaria de pedir a oração de todos nós que assistimos o programa Direção Espiritual para essa família que está precisando administrar este momento tão difícil, esse momento de luto que está doendo tanto no coração dessas pessoas. Muito triste, né? Saíram para passear de moto, fazer trilha e aconteceu o acidente. O menino caiu primeiro, o tio, num gesto de proteção, pulou atrás. Caíram os dois num abismo. E, infelizmente, não teve nenhuma oportunidade de salvá-los. Essas situações são daquelas que parece que todas as palavras do mundo não são suficientes. Não. E uma só já é demais. Aí a gente não sabe se fala ou se cala. Eu acho que o melhor é rezar. João, é interessante que o sentimento cristão, por exemplo, que nos ocorre, né? Eu nunca vi essas pessoas. Eu senti a dor pelo Everson, né? Que o Everson ficou muito abalado. São primos dele e a família ficou toda muito sofrida. É engraçado, é interessante como a gente identifica esse amor cristão, né? De você sentir a dor do outro, mesmo sem saber quem são, sem nunca ter estado com eles e sentir aquela dor. Pois é, sabe, Fábio, eu acho que nós às vezes não levamos muito a sério esse fato de não sermos completos. Eu não sou total, eu preciso de você para ser o mesmo. Quando morre pai, mãe, irmão, parece que morre um pedaço da gente. Principalmente pai e mãe, né? É uma perda que morreu um pedaço danifica bem a gente, né? Eu só me integro no outro. E quando o outro desaparece, principalmente num caso desse, né? De maneira tão surpreendente e assim, parece que não aconteceu. Você acorda e diz, não, mas não é possível, eu sonhei. Foi mesmo. É verdade, a gente se dá a notícia todos os dias, né? Não é verdade? A gente fica... A gente morre. Cada um morre. Mas é interessante identificar esse princípio da compaixão, nos movendo na direção de um sofrimento que não é nosso e sendo assumido por nós de maneira tão intensa. Eu achei muito interessante experimentar isso, de identificar que isso é um cristianismo, que se nós deixarmos se a gente de fato intensificar esse sentimento, a gente fica amigo da humanidade. O sentimento nos aproxima muito. A gente não pode perder a capacidade de se extasiar e nem de se indignar. O Papa tem o Papa Francisco tem uma palavra que eu não gosto muito da tradução, mas é isso. Ele disse, olha, não caia na habituação. Não se acostume. Santo Agostinho costumava dizer, o costume mata o êxtase. Mas todo mesmo dia, a mesma comida, né? Faz sempre... Depois se acostuma e aquilo perde o encanto. O marido que perde o encanto para a esposa... Até o dia que vem a perda. E aí não tem jeito. Quer dizer, eu só peço a Deus que a morte não me encontre um dia solitário, sem ter feito o que eu queria. Né? Por que eu não falei para aquela pessoa, eu te amo? Por que eu não dei um abraço mais gostoso? Não é tanto filho que nunca disse isso pro pai. Aí o pai morre. Aí fica aquele remorso. Demora para curar, né? Ixi, às vezes leva uma vida inteira e não consegue se livrar disso, né? Eu não disse remorso aquela palavra. Coisa, assim... Não pedi perdão. Não peça perdão. Esses são os tais dos segredos do amor, né? Os 5 segredos do amor. Me explica essa capa. Por que ela é tão... é o celular, né? Isso aqui foi muito pensado, porque o livro começa com essa história da senha. Descubra, né? A senha de acesso para uma vida saudável e feliz. Exatamente. Quem ama, vive melhor, né? Você vai gostar dessa, aqui no livro eu conto. Tá tão sério esse negócio da senha, que diz que o sujeito chegou no velório e nem chegou perto do morto, já pegou o celular e começou a querer, né, no WhatsApp, mexendo, não sei o quê. Celular. Aí não tinha conexão, ele perguntou assim... Alguém sabe a senha? Aí a pessoa estava indignada, falou, psst, respeito o morto, tudo junto? Maiúsculo, minúsculo. Quer dizer, então a senha é uma metáfora, uma comparação para dizer que esses 5 códigos são de conexão, não é? Amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo com si mesmo, abrir-se... Por exemplo, escutar. Escutar é uma habilidade que Jesus tinha. Eu estou encantado, Fábio, com a capacidade de Jesus de fazer pergunta. Estou fazendo uma coleção de quantas... respostas, né? Às vezes a pessoa fazia uma pergunta e ele respondia... maiútica. Ele respondia com outra pergunta. O que vocês estão conversando pelo caminho? Lá no Emaús. Essa eu acho muito engraçado. Aí eles falam, você acaso é o único estrangeiro em Jerusalém que não sabe o que aconteceu por esses dias? Curioso também, né? Ele, né? O que vocês estão conversando? Imagina, um estranho chega e pergunta... Eu conheço. Aí eles dizem, vocês por acaso deram fora nele, né? E ele, que era Jesus, podia ter dito, é que vocês não estão me reconhecendo, sou eu. Não sei, o que foi? Me conta. Deu a oportunidade deles falarem. Quer dizer, a capacidade de escutar. Chegou para um doente pedindo, me ajuda, o que você quer que eu te faça? Certamente, ele não queria um prato de comida, ele queria a cura. Mas Jesus deixava o outro se expressar. Né? Isso é bonito. Um jeito, eu acho que é mais difícil a pessoa ser amável do que ser amorosa. Porque os muito amorosos são chatos. O jeito é tão amoroso, a mãe é tão amorosa que sufoca o filho com tanto amor. Mas criar condições para que o outro me ame, né? Isso eu acho que é um dos segredos do amor. Não só a amorosidade, mas a amabilidade. Eu lembro que você fazia uma distinção de quem tem facilidade de amar e de quem tem facilidade de ser amado, né? Você tem facilidade de se deixar amar. Eu lembro que você falava isso para mim. Você tem. Eu aprendi muito com você sobre isso. Porque eu sou meio chato. Eu acho que eu sou mais amoroso, você é mais amável. Mas o Fábio, ele consegue, né, encontrar um jeito de fazer com que a pessoa goste dele. Mas isso é legal, isso é um talento, né? Claro, essas missionárias da caridade, que elas têm aquela coisa do se esqueça de mim, lembre-se só de Jesus... Essa reta intenção. Padre Deon, nosso fundador aí da Congregação dos Padres do Coração de Jesus, chamava isso de amor puro. É o amor que não tem nenhum tipo de interesse, não busca nenhum tipo de reciprocidade. Isso está bom, está certo. Mas facilita para que o outro te ame. Acho que Jesus, ele não era só amoroso, era amável. Eu acho que esse esforço pessoal que você tem de encontrar o outro, de ser... Eu acho que faz parte do amadurecimento da gente, né? Eu acho que a gente não pode ficar apenas de um lado da história. Eu preciso ser amável... eu preciso amar também. E você tem toda a razão. Quando a gente encontra pessoas que têm mais facilidade que nós, ou elas vão nos incomodar muito, ou elas vão nos despertar para a gente também fazer o mesmo projeto de vida, né? Eu particularmente penso que o outro funciona muito assim. Esse amor que a gente precisa experimentar, o amor próprio, depois a capacidade que eu tenho de amar quem está do meu lado, de ir amadurecendo. Eu acho que as etapas do amor, eu ir vencendo os meus egoísmos e identificar que eu vou adentrando um contexto de muita gratuidade. Você sabe que foi uma primeira coisa que eu experimentei da sua amizade, foi justamente a capacidade que você tinha de promover os outros. Eu fiquei encantado de observar como isso era verdadeiro em você, não era um esforço que você fazia, era natural. Você promoveu muita gente. Eu vejo hoje na música católica, né, quantas pessoas passaram pela sua promoção, quantas pessoas foram retiradas ali de... Poderiam estar, claro, o talento poderia florescer em algum momento, mas você foi na hora e colheu o fruto. E eu fiquei muito, na época, muito sensibilizado com a capacidade que você tinha de promover os que você encontrava pelo caminho. Eu acho que isso é uma graça. E eu quis aprender isso também. Porque eu acho que isso é louvável numa pessoa. Às vezes eu tô no supermercado e eu vejo uma pessoa, uma jovem, e o meu olho bate assim, eu pensei, essa seria uma atriz. Eu acho... Você seria um bom caça-talentos, né? Eu teria. Eu descobri muita gente. Você não fez isso de profissão, fala. Mas não, de profissão não. Mas o problema é que também às vezes não tem o talento. E eu tenho que dizer, eu aprendi a dizer isso também, sim, que não dá. Você é muito verdadeiro, você não nasceu em Santa Catarina à toa, né? O catarinense não tem meia. Não, é verdade, às vezes não dá e a pessoa fica malhando em ferro frio, tentando fazer aquilo e não é do ramo. Então alguém tem que chegar para a pessoa e dizer, olha, talvez seja uma outra coisa, não é? Mas tem gente que não percebe que tem um grande talento escondido dentro dele e alguém tem que ser o saca-rolha, tirar aquilo de dentro da pessoa. E realmente... Você teve alguém assim na sua vida, João? Que lhe ensinou isso? O Léo. Fábio, praticamente todas as coisas... Eu faço muitas coisas diferentes, você me conhece. Mas esses dias eu estava fazendo uma revisão de vida, tudo passou pelo Léo. Tudo. O primeiro retiro que eu preguei... Primeira vez que eu ouvi falar de renovação carismática foi com o Léo. Ele não conseguiu converter ninguém no noviciado, mas me mostrou o que era a experiência da vida segundo o Espírito na renovação carismática, que foi uma grande bênção na minha vida, sempre. Quando meu pai faleceu, foi ele que me levou para a primeira viagem de avião, que eu morri de medo de andar com ele na Dutra, porque ele andava muito rápido, e de andar de avião, primeira vez foi com ele. Primeiro livro, foi ele que me levou lá dentro das edições Loyola, do antigo falecido, saudoso. Cantar em Espírito e Verdade. Cantar em Espírito e Verdade. Ele tinha feito um livro aqui pela editora Santuário, Contatos Mediatos e Imediatos de Frei Leão. Ninguém nunca vendeu nada. Eu lembro desse. Foi um fracasso. Ninguém podia imaginar que... O primeiro livro dele que vendeu foi Tocar o Senhor, né? Que foi pela Loyola com o Padre Galache. Primeiro disco. Primeira vez que eu entrei num estúdio. Foi com o Léo. E assim eu poderia te contar um monte de coisas. Eu não sabia disso. Tudo. Tem gente que pensa que foi o Padre Zezinho, né? O Padre Zezinho é meu grande irmão. Moramos juntos, brincamos e brigamos todo dia, né? Comemos o mesmo feijão e fazemos música junto. Temos feito, ele está muito bem, né? Gravando agora uma opereta, um musical sobre Nossa Senhora Aparecida para os 300 anos da imagem. Muita gente pergunta como é que ele está com as doenças, AVC, está bem. Continua genial, pode dizer assim, genial e genioso. Todo gênio é genioso. Genial e genioso. Essa eu não devia ter falado, né? Ninguém é talentoso. Mas eu pronto falei, né? Ninguém é talentoso impunemente. Não é? Mas é desse jeito. Mas quando eu cheguei em Taubaté, o Padre Zezinho estava nos Estados Unidos, ele ficou lá um ano quase. Então eu fui estar mais próximo dele depois de um ano. E nesse um ano o Léo já me jogou para tudo que é lá, disco, livro, e eu nem era padre ainda. Então praticamente todas as coisas. Eu fui 13 anos diretor da Faculdade Deoniana em Taubaté. Você sabe. Eu hoje sou doutor em Educação pela USP. Eu sou avaliador do Ministério da Educação para universidades. Hoje eu fui designado para uma avaliação de uma universidade. Você faz aquilo que a gente temia na época lá. Recebeu os avaliadores. Eu sou esse temido. Que você vê aqui o Padre Joãozinho, conheço um coração e tal, mas... tem um outro lado, né? Tem o médico e tem um monstro. Conheço bem. Mas eu devo isso ao Léo também. O Léo, ele estudou tudo isso antes de mim. E eu fui a Curitiba, ele criou um projeto de uma universidade, uma faculdade, a ISIC, em Curitiba. E eu fui lá e aprendi tudo com ele. Ele sentou comigo, ele me explicou todas as portarias do Ministério da Educação, como fazer um processo, como credenciar uma faculdade. Você acredita que eu hoje devo até o meu doutorado em Educação ao Léo? Que bom, João, que bom ouvir isso. É grande... O que eu sou, eu devo a ele que acreditou em mim, em coisas que eu nem sabia que eu tinha de bom, né? A primeira canção que foi popular, que eu compunha só música erudita, né? Ele disse, não, isso não serve, faça assim e canta aqui com o meu povo. Ele me emprestou o povo dele e me explicou como fazer uma música que o povo fosse cantar, uma música pastoral. Então, eu devo muito ao Padre Léo, que me ensinou essa e outras coisas, né? A última vez que eu estive com ele, ele falou de você. Eu me lembro, você me deu o recado. Ele gostava muito de você, rezou muito por ti. E foi uma pessoa íntegra. O Papa Francisco... Então, de alguma maneira, está aqui também, né? Nos resultados. Sabe, como é que você vai lançar essa obra agora? Você tem algum compromisso? Então, o livro... Esse final de semana temos o acampamento do Coração de Jesus. Eu vi. Né? Inclusive, foi o primeiro acampamento que eu preguei na minha vida. Outro dia, uma pessoa me interrogando, quando é que você pregou a primeira vez na Canção Nova? Foi quando você ficou padre? Falei, não, quem me levou para pregar a primeira vez foi o Padre Joãozinho. Nós tivemos um acampamento que você foi o organizador. Ainda era no rincão antigo, improvisado. Isso, é verdade. Não era como ele estava lá, era todo de terra ainda. Um palco improvisado e ali nós pregamos aquela equipe do Canta Coração. Isso. Você nos trouxe e você me deu um momento de pregação. Então, e nós vamos ter então esse acampamento. Eu celebro a missa amanhã de abertura do acampamento. Sábado temos o show e eu estou trazendo 5. Amanhã você fala? Não, sexta. Não, sexta-feira, desculpa. Abertura. Eu já estou... Mês de junho me atrapalha todo. Na abertura, sexta-feira. No sábado temos o show e eu trago valores novos, que nunca cantaram em público também. Um novo Padre Fábio de Mello. Temos, inclusive, um diácono, o diácono Eduardo Pugliese, paulista, e que vai ser padre em janeiro. E ele já fez uma canção muito bonita, né? E nós vamos cantar a canção dele. Né? Na minha parte do show, então eu estou dividindo com outros 5 confrades. Não terminei de descobrir pessoas. E no domingo tem a pregação. Depois, tem vários lugares, Anchieta, né? Dia 9 é Dia Nacional de Anchieta, né? Lá em Anchieta, no Espírito Santo. Vai lançar também lá? Lanço o livro. E no dia seguinte, dia 10, em Brusque. Lá na minha terra querida, às 7 horas, livraria... Caminho, livraria Semente. Mandaram um abraço à Dona Glória, que está nos assistindo. Está nos assistindo, se ela já não pegou no sono. Ela dorme às 8 da noite. Eu já estaria dormindo se eu pudesse. e assim vai. Você vai estar lá em Belo Horizonte, né? Você vai fazer no congresso piano e voz, né? Isso, no congresso que o Padre Alexandre está organizando, né? Dia 18. O seu é na sexta? Eu não sei. Ou no sábado? Não, sábado. Sábado de manhã, a pregação. E à noite tem um show. Na sexta eu vou estar com Márcio Mendes, aliás, daqui da Canção Nova. Na sexta-feira. O seu é dia 18. O meu dia 18. Então o meu é dia 17. E aí, quando você vai no dia 18, eu vou para Anápolis. Eu prego lá em Anápolis. E assim vai, Campina Grande. Eu estava ouvindo o seu, o Fábio vai, eu vou indo atrás. Vai para a festa do São João também? Não, lá, primeiro Guarabira. Encontro das famílias, depois que saudade Campina Grande. Guarabira, meu Deus. Conhece lá uma banda de lá, Dom Lucena. Tocava comigo, né? Eles me falaram. Jean Lucena, isso. Você sabe que tem lá a Celione David, Você já ouviu falar? Não. Grande cantora. É grande mesmo? Cantora. Cantava forró, cantava tudo. Agora canta músicas religiosas. Agora virou uma cidade musical. Muita gente boa de música. João Lucena é um super bispo. Gosto muito de lá. Na Paraíba, Campina Grande. E assim vai. Estive esse final de semana num lugar do Rio de Janeiro tão querido, lá Itaucara. Itaucara, me lembro. Já foi lá? Também, já. É um lugarzinho assim tão mimoso, né? Bonito. Foi lindo o show, lindo show. Itaucara. Tem um jeito muito show. De Itaucara. Ele que me levava lá sempre. Ah, eu tive, sabe onde esses dias que o pessoal perguntou muito... A gente está ainda fazendo programa de televisão, a gente nem lembra mais, né, Fábio? Mas estamos fazendo bate-papo ao vivo agora. Só falta servir um cafezinho aqui. Quem mandou um abraço para você de Maceió? Quem? A irmã Flávia. Irmã Flávia. Queridas damas do Sacristão. Tiago, do Adore. Tiago. Né? O pessoal muito 10. A nossa diretora querida, irmã Sandra. Irmã Sandra. E todos lá. Foram lá nos 50 anos do Colégio Madalena Sofia, né? E cantei lá com eles. E assim eu vou indo, né? Continuo dando as aulas. E o livro, engraçado, né? Há certos livros que realmente parece que tem um espaço na alma do povo, né? Chegou, não sei se é a capa, é o tema. Eu já escrevi vários livros sobre o amor, mas esse realmente está... Eu acho que é a síntese de um tempo de vida, tempo, né? Na sua vida. Uma boa leitura agora para o mês de junho, mês do Sagrado Coração de Jesus. Nós iniciamos o nosso programa falando que o grande desafio é a gente tornando o nosso coração parecido com o coração dele. E as leituras vão nos indicando, né, Padre? O conhecimento é tão fundamental para a gente quebrar as falsas impressões de nós, dos outros. Quanto mais a gente conhece o coração de Jesus, mais a gente vai tendo condições de conhecer ou compreender o nosso também. Claro, e esses saberes, essas sabedorias fazem a diferença. A gente diz, para que eu vou ler mais um livro? Né? Eu sempre quis fazer um programa de televisão sobre livro, porque eu acho o seguinte, você tem tantos livros, não é? Eu tenho quase 40 livros. Cada livro é um pedaço de mim, é um pedaço da minha história. O autor que é autor de verdade, ele não faz mais um livro. Ele dá em papel e tinta um pedaço dele. Um pedaço do seu fígado, né? É isso mesmo. Alguma coisa de mim está aqui. Autor de verdade, não é? Mas sim, que produz mais um livro igual àquele que ele já fez. Não, esse é um filho. E quando a pessoa vai ler um livro... Uma pessoa me disse uma vez, olha, eu quero agradecer muito porque você economizou um monte de tempo na minha vida que eu ia precisar para descobrir todas essas coisas. Verdade. Você pesquisou para mim. Atalho de caminho, né? Atalho de caminho. Por isso vale a pena. Eu não sei se você está observando isso, mas hoje os livros, as pessoas estão lendo, eu acho que estão lendo mais. Hoje saiu uma pesquisa dizendo que o mercado religioso cresceu. É o que mais vende hoje no Brasil, é o mercado religioso. Livros religiosos. Isso pode ser bom e pode ser ruim também, claro, depende do que os religiosos estão se dispondo a escrever. Mas um autor consistente como você, que tem o que dizer, será sempre salutar na educação religiosa desse povo. E um livro, você quando lê um bom livro, aquilo muda a sua vida, muda a sua perspectiva, há saberes que eram insuspeitos, você não percebia aquilo. É como Paulo, né, foi falar com Ananias, depois que caiu no caminho de Damasco, ele estava cego. E aí caíram as escamas. Aí ele... Isso é tão interessante, né? Agora eu entendi. Eu tive um professor em Roma que dizia que da escola de Gamaliel, o Estevão, que era o outro aluno de Gamaliel, já tinha sacado o negócio. Que Jesus Cristo, Jesus Cristo vive em nós. Que existe um mecanismo de cristificação, chama aqui de amorização. E que Saulo não entendeu. E quando ele caiu, aí ele ouviu, Saulo, Saulo, porque me persegues? Ele estava perseguindo o cristão. E daí ele percebeu, agora eu tenho que entender essa voz. E aí foi com Ananias, o seu catequista, que ele entendeu isso. E aí escreveu essas cartas maravilhosas e definitivas, né? O que Paulo escreveu é Gálatas, meu Deus. Continua dizendo da mesma maneira, né? Outro dia eu estava lendo carta aos Gálatas, mas numa perspectiva de estudos. Meu Deus, está falando da nossa situação atual. É fantástico. O cristianismo judaizante, né? Aquela tentativa de retorno, as regras, o esquecimento do que Jesus pretendia. É impressionante como é sempre atual para nós. Por isso é sagrado, são, né? O tempo segura. Autores. Então, ler um livro é ganhar um pedaço da alma do outro. É. Porque quando eu leio um livro do Padre Fábio de Mello, algo da alma dele entra, se aninha dentro da minha alma. Isso é misericórdia. Isso é coração aberto. Meu irmão, muito obrigado por ter vindo. Obrigado por nos enriquecer com a sua presença. Vai ter o terceiro bloco, não? Vamos, daqui a pouco. Quer cantar? Só dá o tom pro Cristo, ele começa lá. O que você quiser cantar. Ah, do coração de Jesus, né? Então, Lá Maior. Quero agradecer a vocês que estiveram conosco. Semana que vem, se Deus quiser, estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva ao Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar e sabe perdoar, e deu a vida para nos salvar. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Lava, purifica e restaura-me.